Pô, Fiddle mesmo? Deixa eu ver. Vai ter Sivir, Lilia, me bagaça. Sete me bagaça. O Victor, eu bagaço ele. A Sivir é de boa. A Senna também é de boa. Tá, vou de Fiddle de novo só pra sentir o buff direitinho. Tô imaginando, ó, que o LoL tá mais. Não sei se isso é bonito, mano, ou é muitas cores, ó, mas deve ser por causa do negócio estrelar lá, né, mano? Da skinzinha nova, ó. Aí vai sair o suco daí, ó. Kenzie, o Eclipse foi bufado pra melee, então pro Graves e MF ficou pior. Meu Deus, aí é pra melee que foi bufado, velho. Ah, brincadeira, hein, mano? Certeza isso aí, velho? Pô, se fosse só pra melee, aí foi paia, mano. Nossa, eu já tava imaginando um Graveão com esse novo Eclipse. Que merda, hein? Pex, Sivir e Chen, GG, perdemos? Ah lá, é o Fleur, pô. Eu vi o Fleur lá no CBLOL, ó. Fudeu, galera, perdemos, mano. Fleur lá, fudeu. Buff veio pros assassinos? True. Pior que a verdade. E acho que esses assassinos entrando é bom, galera. Sabe por quê? Porque o meta que tava antes era de fadinha, né? Ah, Soraka. Ah, não sei o quê. Ah, Seraphine. Então, a bufar assassino é bom pra matar esses caras, tá ligado? Claro, mano. Mais um fazendo aniversário hoje aí, ó, galera. André. Quem quiser mandar uns parabéns aí, humilde. André, feliz aniversário aí. 3.4 flex duplo. E valeu pelos 2 meses aí também, fião. Mano, que putaria da porra, hein, velho. Olha esse duelo aqui no bot, velho. Ah, velho. Ah, que é isso aí? Deixa um assistência aí, meu parceiro. Oh, aqui, pô. Aqui, ó. Uma assistência, mano. Lá da puta. Não precisa de nós, não, safado. Pô, só uma pra procar minha runa, mano. Agora eu vou gankar a mid, tô sem flash e vou morrer, se liga. Ah, velho, se eu tivesse flash, esse cara tava morto. Vou ver se eu forço o flash dele. Salve, Marquinhos. Boa. E o Van Jogos falou, e aí, Marquinhos, vi no Insta que virou caster? Ah, não viramos caster, não, Van Jogos. Foi mais uma participação, né? Mas assim, talvez foi um primeiro passo, né? Quem sabe, mano. Tá morto, chefe. É só não errar o Fur. Aê. A gente aí ele. Aceitou que tá morto e tá limpando o wave, ó. O Sett é inteligente, vocês viu? Ele aceitou a morte e foi bater na wave pra pelo menos ele pegar algo, né? Mightzinho aqui, deixar só o suco pro meu guerreiro, ó. Facinho de você farmar, meu anjo. Opa, base agora. Já peguei nível 6 antes dos 6 minutos. Posso pegar minha bota, posso correr pro bot, posso apertar o R lá e os dois tá sem flash. Só de apertar R lá o jogo acaba, viu? E consegui ter o recall perfeito, mano. Bota, tomo, lacre. Delícia. Como é o pessoal lá no CBLOL? Mano, sabe o que é a brisa? É do mesmo jeito que vocês veem na telinha, mano. É do mesmo jeito. A Rafa, linda. Takeshi, calvo. Mailin, grandão. Cavou com vozeirão. Bem presença mesmo, né? Sabe quem que me surpreendeu, galera? Essa eu não contei, mano. Mas sabe um cara que me surpreendeu no CBLOL? Eu falei, rapaz, que cara legalzinho, cara. Gente boa, gostoso. Quem que vocês acham que é o que eu falei? Quem que vocês acham que me surpreendeu do CBLOL, dos caster? Vou até fazer essa pergunta pra vocês. Que me surpreendeu? O Dudu, mano. O Dudu, vocês acertou. Caraca, como é que vocês sabiam, velho? O Dudu, mano. Mano, que cara gente boa, velho. Legal, velho. Gostei dele, viu, velho? Lembro de ter falado, não. Vou apertar R, velho. Foda-se. Ai, velho, imagina eu saio vivo, galera. Boa. Fizemos o plano que nós queríamos, hein, velho. Reto bot, matar bot, delícia. Entendi. Oh, ei! Vamos lá, vamos lá! Folgadinhos. Pô, o Sett vai ter que sair vivo, hein, mano. Esse pá que a Lilia. Opa! Ward no LoL é roubado, né? Fiquei wardando e vi pra onde o cara ia. Precisava do flash não, família. Mas a parada é o seguinte. Mata esse cara logo e foda-se, entendeu? Ah, o cara tá lá passeando, fazendo cara pra... Mata ele logo. E te caneco flashzinho por Prime, né, mano? Do Minato, ó. Esse vídeo tá só o suco, moço. Já deixa o like e se inscreva. E um comentário. Por favor, garante o arauto, por favor. Camille, me ajuda a garantir o arauto. Não custa nada você vir aqui, Camille, que eu tô... Ai, mano, ele tinha que ter ultado a Lilia, velho. A pena vai dar bom, pelo menos. Esse pai eu sugo aqui, não morro, mano. Bota fé? Ah, velho. O tiro dele durou muito, velho. Se matar, eu tô feliz, mano. Mas Manda parece que eles aquela vão vozinha morrer. braba de LW15.
Nice. Kenzie, é verdade que você tem trocado o Fiddle pelo Graves por conta da evolução do seu porte físico? Não. Ou será que sim? Porque agora eu tô voltando a jogar de Fiddle, mano. Esse pack eu tô emagrecendo, né? Eu tô jogando mais de Fiddle agora, ó. Segundo jogo de Fiddle. Foi bufado, vou virar mono de novo. Tô indo aí, Serafinha. Gruda, gruda. Aguenta, sustenta. Calma, calma. Põe neném pra dormir. Você não morre, você não morre, gatinha. Você não morre. Acho que eu não mato. Oh, ainda bem que tem a Jinx. Insta R. Marquinhos. Beleza. Tá a Carolta aqui já, gostoso. Sem querer zicar, o jogo acabou, galera. Vou pegar dragão. First Brick Tower pra minha Jinx. Um auto-ataque na torre pra garantir o gold. Vamos pra cima. Espantáriozinho dos cria. Voltar no escuro, galera. Esse aqui é útil no escuro. Caralho. Eu vi ele passando aqui, ó, mano. Uma das wards mais roubadas do League of Legends, viu, galera? Essa aqui, ó, mano. E essa ward, ela é mais roubada do que aqui. Porque se o cara botar pink aqui, aí aquela ward não é revelada, tá ligado? Essa ward, ela é muito boa, mano. Dá pra dar e vá, se os caras quiserem, mano. Eu flash a parede, ó. GG's. Valeu, James. Obrigado pelo sub aí também, meu lindo. GG's. Nossa, se eu tivesse ult aqui, eu matava todo mundo, velho. Você tá lindão. Deixa eu sair daqui, mano, que eu acho que eu tô trolando já, velho. Nice, eu podia ter flashado pra sair vivo, velho, mas gostei do que eu fiz. Swain vai morrer? Matou. Bom flash, Fleur. Ó a Jinx, ó a Jinx, ó a Jinx. Piu! Ué? Travou? Ele pega, né, mano? Pô, essa Jinx é boa, hein, galera? Vocês falaram que o Fleur lá tá challenge, né, mano? O cara é pro player. Aí essa Jinx, será que ela é pro player mesmo? Ou ele só é um player solo kill normal? Que tá arrebentando um pro player, hein, mano? Ó, o cara tá 10/0, mano. Tá o suco, cara, mano. Se os caras do outro time foram inteligentes, eles dão FF15, mano. Bota fé. Tem nem porque os caras quebrar a cabeça, perder tempo. Mas provavelmente o Victor vai dar não no FF, né? Pera aí. E valeu, Juanzinho. Muitíssimo obrigado pelo sub, pai. Caralho, velho. Parece que eu joguei bem, hein, mano. E eu achei que eu tinha zonas, mano. Achei, quase que deu merda porque eu não tinha, mas eu achei que eu tinha, velho. Pô, meu time não para de matar os caras, mano. Olha isso, meu time fazendo siege bonitinho já pra finalizar, mano. Também o tamanho dessa Jinx, né, mano? O cara tá quase de gume já, velho. Que porra é essa? O cara é legítimo a máquina. Fazer corta-cor aqui, só pela... pra dar um caldinho. E valeu, mano. Obrigadão. Vecna, mano. Valeu pelos 2 meses de sub com nós aí também, velho. Falando em Vecna, mano, eu tenho que terminar de assistir Stranger Things, hein, mano? Falta o último episódio. Que é quase 3 horas, mano. Outro R no escuro? Ah, esse aqui não ia valer. Eu ia lutar o cara no escuro ali, mas... opa! Pichei e saí correndo. Pau no cu de quem tá lendo, ó. Pegou. Pega safado. Nice. Tem outro safado aqui. Vou sugar ele atrás da parede. Não. Vixe, ele foi pra cima. Opa, galera, oxi, pisei no porco. Ixi. Eu acho que é GG, hein, mano. Aê. Vamos lá, vamos indo, vamos devagarzinho. Caramba. Vou apertar um R exótico aqui, velho, na moral. Caralho, velho, dei muito trabalho, hein, velho, na moral. Porra, segurei 3 cabeças por quanto tempo, mano? Mais que isso não dava, não, mano. Caralho, Jinx, monstro, velho. Essa Jinx é boa. Comprar pink pra caramba aqui pra levar o MVP da partida. Compra pink e não para, ó. Pink, pink, pink e vende, ó. Ó, quero MVP. Compra até acabar o Nexus aqui. Oh, continua comprando, continua que contabiliza, continua que contabiliza. Não deu mais, tá bom. Nice, hein, mano.
Vamos ver se. Vou até conferir aqui se eu peguei MVP mesmo. Pera aí. Até abrir o site aqui. Honradinho, se esse cara é brabo. Funciona isso? Vamos descobrir agora. 17 mil de dano, beleza. Pô, joguem de Fiddle, viu, galera? Fiddle tá bufado. E, mano, parece que tá me dando a vontade de só jogar de Fiddle, velho. Parece que é isso. Que aí eu, nós pega challenge, mano. Full Fiddle, tá ligado?